Olá, meu amigo Lucas Pontes. Bom dia para você, bom dia para os seus ouvintes. Eu escrevo para você hoje, Lucas, porque eu estou em busca de conselhos sobre uma situação muito delicada e pessoal que eu estou enfrentando. Lucas, eu estou prestes a me casar com a mulher que eu sempre amei, com a mulher que eu sempre sonhei. E tudo estava muito perfeito, tudo estava em ordem. Só que ela compartilhou comigo um desejo que tem, antes de oficializarmos nossa união. Ela me fez uma revelação que caiu como uma bomba. Quando ela me contou aquilo, Lucas, eu fiquei sem acreditar. Essa revelação me deixou completamente confuso. Eu amo minha futura esposa. Eu sempre quis que o nosso relacionamento fosse baseado na confiança e no respeito. Por um lado, eu entendo que esse casamento é também... que casamento é ajudar um ao outro a realizar seus desejos. Mas, por outro lado, isso mexe muito com os meus valores e a imagem que eu tinha do nosso futuro juntos. Estou tentando manter a mente aberta, não vou mentir para você. Mas eu não posso negar que isso abalou as minhas expectativas para o nosso casamento. Eu nunca imaginei enfrentar algo assim, especialmente com a pessoa que a gente planejou construir uma vida. Ela, Lucas, essa mulher é uma mulher perfeita, sabe? Sempre esteve do meu lado, muito carinhosa, gostosa. Pra tu ter uma ideia, assim, ela mora só. Ela trabalha, tem um apêzinho dela. E todo dia eu tô lá, às vezes eu durmo com ela, só que nós não moramos juntos ainda. Mas quando eu chego lá, ela me agasalha, sabe? Meu filho almoçou? Não comi nada ainda não, vou fazer almoço pro meu filho. E ela vai arrumar almoço pra mim. Tu quer o quê? O que você quiser, minha filha. Vou fazer aquela galinhada que tu gosta. E aí faz galinhada pra mim. Quando eu tô no banheiro, banhando, lá na casa dela, ela entra dentro do banheiro, com a bucha, com sabão, e disse, vou esfregar meu filho. E começa a esfregar minhas costas e... e passa a bucha no meu pescoço. Eita, tu é muito gostoso, viu? Maria, meu filho, não te largo nunca nessa vida. E toda ajeitada, sabe? Às vezes, quando eu saio do banheiro, ela já tá lá com minha roupa passadinha, ela me ajeita. Nós, tipo assim, é porque eu moro na minha casa, ela tá na casinha dela. E eu queria fazer tudo certinho. Morar juntos depois que a gente nos casar, oficializar. Quando foi pra me pedir ela em casamento, bicho, eu organizei tudo. Foi um jantar especial. Ah, Lucas, tu precisa ver a alegria dela quando eu pedi ela em casamento. Ela ficou toda boba. Eu fiquei todo também, sabe? Sempre tive o sonho de casar com essa mulher. Os móveis ela ajudou a escolher. Tudo do jeito dela. E eu sempre tentando agradar ela do jeito que ela gosta. E aí, Lucas, ela na cama também, tu precisa entender, é um espetáculo de mulher. A mulher gostosa, a mulher detalhista, sabe? Ela sabe me agradar, sabe do que eu gosto, ela faz tudo do jeitinho que eu quero. Eu amo demais essa mulher, moço. Pra tu ter uma ideia, eu tenho uma foto 3x4 dentro da minha carteira, foto dela. Moço, se eu não olhar essa foto três vezes por dia, eu não fiz nada. Às vezes eu tô assim meio triste, aumento a mão no bolso, puxo a carteira e vejo a foto dela. Aí chega, me dá assim uma paz de espírito. Rapaz, bicho, eu sou muito doido por essa mulher, ó. Toda música que eu vejo no TikTok, na internet, eu gravo um pedacinho e mando pra ela no zap. Aí, fia, lembrei de tu. Ela disse, ô, meu filho, tu tá com saudade de mim? Tô. Pois quando sair do serviço, vem pra cá. Aí eu corro pra lá quando eu saio do serviço e ela já tá me esperando, às vezes só de toalha. Tem vezes que ela tá vestida numa camisa que eu tenho lá, Lucas. É uma camisa regata, ela fica só naquela camisa me esperando. E aí quando eu chego, ela já tira o sapato dos meus pés, ela já dá um beijo logo, morde minha orelha,
deite aí que eu vou dar um trato em tu. Menina, mas eu nem tomei banho. Não, não precisa não. Tu tá cheiroso assim mesmo. E aí, Lucas, ela sabe, me agasalha, me deixa toda à vontade. E essa mulher é uma mulher perfeita, sem falar que é linda. O corpo dela, eita, cintura fina, perna grossa. A boca dela tem os lábios carnudos. Os olhos dela, aquele olhão grande. Quando ela olha pra mim assim, eu fico todo arrupiado já. E ela não tem frescura. Toda hora que eu quero, ela tá no jeito. Nunca suvinou nada pra mim. Bora? Tá aqui, né, cachorro? Sim. E aí ela me ajeita e aquela radiação toda. Mas, Lucas, tá chegando perto do nosso casamento. Os móveis já estão comprados. Sabe, eu fiz todos os planos. É a mulher que eu amo. É a mulher que me completa. Perfeita em tudo. Quer dizer, eu achava que era perfeita em tudo, mas eu... Depois dessa proposta, depois dessa conversa que ela teve comigo, as coisas mudaram. Ela foi bem clara, disse: meu bem, nós vamos se casar. E depois que nós nos casarmos, oficializarmos, tudo vai ser diferente. Eu sou só sua e você vai ser só meu. Não que eu tenha sido de alguém, eu sou de alguém, não. Mas é porque casamento é uma coisa muito séria pra mim, viu, amor? Sim, minha filha, eu sei. Então, antes de nós se casarmos de vez, realiza um fetiche que eu tenho. Porque depois que casar, eu não quero mais realizar esse fetiche e eu também não aceito tocar nesse assunto. Claro, vida. O que é? E ela me contou. Lucas, o que essa mulher me contou? Eu fiquei assustado. Eu disse: você tá falando sério? Sim. Tu tem coragem de fazer isso? Tenho, eu sempre quis. Mas já que a gente vai se casar, bora fazer logo isso antes da gente se casar, porque é bom que eu retire logo essa ideia da cabeça e o nosso casamento não vai ser prejudicado, amor. Lucas, quando ela falou aquilo pra mim, simplesmente eu tomei um susto. Eu até achei que era uma brincadeira dela. Eu achei que ela não tava falando a verdade. Mas como assim, meu amor? Olha, você vai ser meu marido. Você já é meu marido. E você precisa realizar meus fetiches, assim como eu também vou realizar os seus. Tudo que tu quiser eu faço pra tu. Eu sei, amor, mas tu tem certeza? Sim, mas tudo bem, se você não quiser, não tem problema. Ela não tá obrigando eu realizar esse fetiche, Lucas. Não, mas ela me falou que tem vontade e eu tenho medo de não realizar agora e ela querer realizar lá na frente, depois de nós casados. Tipo, ela acha assim: a gente não é casado ainda? Pode, mas depois de casar não pode. Mas eu não tô sabendo lidar com essa situação. Sabe o que ela me propôs, Lucas? Ela disse que tem o desejo, sempre quis e quer fazer agora, antes do nosso casamento. Eu tô falando da mulher da minha vida, Lucas. Eu tô falando da mulher que me completa em tudo. Da mulher que eu amo, da mulher que eu sonho ter pra sempre do meu lado. A mulher que eu sou fiel a ela, nunca a traí. Eu coloco a mão no fogo por ela também, Lucas. Tanto é que ela foi bem verdadeira comigo. Ela disse: ó, só tô te falando isso porque eu te amo. E com a gente não tem segredo. Então, por isso que eu vou te fazer essa proposta aqui, para que você saiba dos meus pensamentos mais escondidos que eu carrego comigo. Vou confessar para você. E me contou. Sabe qual que é o fetiche dessa mulher, Lucas Pontes? Ela diz que antes de se casar comigo, ela quer realizar essa fantasia de ter
eu e mais outro homem na cama. É o famoso trisal. Lucas, eu tomei um susto. Ela quer ficar comigo e com outro homem. Dois. Tu tá entendendo? Amigo, quando ela me falou aquilo, eu achei que era brincadeira. Mas ela insistiu. Ela tem esse fetiche, ela tem essa vontade e quer porque quer fazer antes do casamento. Ela disse que se eu também não quiser, não tem problema. É apenas uma bobagem dela, é uma vontade dela. Mas se eu não fizer agora, ela vai querer fazer lá na frente. Ou seja, Lucas, eu nunca fiz esse tipo de coisa. E na verdade eu acho isso horrível. Pois a mulher que eu amo, a mulher que eu tenho dedicado cada segundo da minha vida, me fez essa proposta. Eu sei que o marido tem a missão de realizar e completar a esposa. Mas esse pedido que ela fez me assustou bastante e mudou os meus pensamentos. A mulher que tem coragem de ficar com o marido e com outro homem ao mesmo tempo, Lucas, essa mulher, eu acredito que ela não vai ser uma boa esposa. A mulher que carrega esse desejo, esses pensamentos, eu acredito que... eu não sei se essa mulher vai ser fiel a mim. Ou se era fiel, se foi fiel algum dia, porque pra mim traição está até nos pensamentos. Eu sempre respeitei. Eu sempre admirei essa mulher. Como é que eu vou dividir o amor da minha vida com outro homem? A data do casamento está chegando. Os móveis estão comprados. A minha expectativa estava nas alturas. Mas com essa proposta que ela fez... ah, Lucas... eu tomei um susto. Tu é doido, é? Tu tá de molecagem comigo, né? Não, amor, não tô de molecagem. Isso é super normal. Toda mulher tem essa fantasia. Toda mulher? Tu é doida, é? Sim. Ó, minhas amigas, todas já fizeram. E eu vou te falar a verdade, amor. Toda mulher casada tem esse tipo de fantasia. Minha filha não sabia disso, não. Pois é. É porque elas não falam pro marido, porque tem medo. Mas a gente tem uma liberdade. Ah, então quer dizer que toda mulher casada tem esse fetiche? Tem. Aí tu quer fazer também, é? Sim. Tu tá de molecagem. Tô falando a verdade, vida. Bora fazer logo isso antes de nos casarmos. Depois, ó, vai ser fidelidade pro resto da vida. E nunca mais isso vai se passar na minha cabeça. É só pra matar essa curiosidade logo. Tá bom, eu vou pensar, eu vou pensar. Lucas, eu falei que ia pensar. E ela disse que toda mulher casada tem esse fetiche. Eu não sabia disso. Eu não sabia que mamãe tinha esse fetiche também de fazer isso com o papai. Eu não consigo ver mamãe fazendo isso. Essa mulher é doida, né, Lucas? Mas é a mulher que eu amo. É a mulher que eu desejo. Pelo amor de Deus, Lucas. Essa proposta mexeu com tudo. Eu não sei se eu quero me casar mais com ela. Eu não sei, Lucas, se essa mulher vai ser uma boa esposa. Será se... se eu realizar esse desejo dela, esse fetiche, ela vai ser fiel a mim? Ou não, Lucas? Ela já mostrou que não tem caráter e que não vai ser um bom casamento. Me ajude, pelo amor de Deus. Preciso de conselho dos seus ouvintes para que eu possa tomar uma decisão se caso ou não caso, ou se devo realizar esse fetiche com essa mulher. Leia minha carta sem citar nomes, por favor. Aguardo pelos conselhos. Lucas, bom dia. Na minha opinião, esse negócio de fetiche aí pra mim é coisa de gente sem vergonha. Essa mulher não tem nem vergonha na cara dela. E nem tudo a gente deve aceitar. Dá até raiva de escutar umas coisas dessas, viu? Porque nesse mundo existe muito gente safada, sem vergonha. Com safadeza. Deus que me perdoe uma coisa dessa. Bom dia. Rapaz, é o seguinte. Se ambos não traiu ainda ninguém, né? E ela tá com isso na cabeça... eu creio que se tu for, vocês vão se arrepender, o casamento de vocês vai ser um fracasso e isso não vai dar certo.
Eu acho melhor você não casar com ela. Acho que não vai dar certo isso não, relacionamento mais de vocês, mais nunca. Olha, meu querido, é a minha opinião para sua pergunta, para suas perguntas. Pense bem, tá? Pense bem, porque, tipo, ela não é proibida de ter os fetiches dela, né? Ninguém é, mas você também não é obrigado a aceitar. Você não é obrigado a aceitar se você não quer. Porque o perigo de fazer a primeira vez é gostar, né? E se ela gostar e querer ficar fazendo, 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 entendeu? Então, é assim, uma coisa que você não pode prever, nem ela também. Porque é meio riscoso, é meio complicado, entendeu? Essa é a minha opinião pra você hoje. Pense bem. E aí, o que que você disse pra ela? Ela disse que toda mulher, ela... Rapaz... Lucas, bom dia. Opinião pra essa carta. É... Toda mulher casada, não. Eu não me coloco nesse enquadro dela aí, não. Eu acho que isso é uma vergonha muito da grande pra quem tem seu marido, mesmo solteiro, prestes a casar. Isso não é a cor de Deus, entendeu? É, cada dia que passa está tendo mais, está acontecendo mais no nosso meio, na nossa sociedade, mas isso, é, para quem se valoriza, para quem se respeita, jamais isso vai ser um enquadro dentro de um casamento. É, fora de cogitação. Eu sei que o rapaz está confuso e ele não sabe se quer casar mais. Ele. Ô Lucas Pontes. Eu acredito que ele não deve aceitar esse tipo de proposta não, porque se ele fizer e ela gostar, isso vai acabar virando um relacionamento trio, né? Ele vai acabar vivendo com dois homens e a mulher dele. Então acho que não, acho que já tem que cortar o mal pela raiz. Acho que não deve aceitar isso. Eita, já. Bom dia, Lucas Pontes. É Clarice, aqui da Surini. Meu Deus do céu, tá cacete. É por isso que eu estou casada há 32 anos. Eu não largo esta praga porque eu não quero ficar só. Porque eu não dou conta desse povo de hoje em dia. Meu amigo, é um fetiche que eu vou te. Olha, se meu marido me aparece com um fetiche desse, de botar outra mulher. Mas nós aqui, pra fazer um trisal, ele vai pegar. Tanto cascudo que ele não vai servir mais nem pra mim. Onde é que já se viu que ninguém vai ter feitiço de botar? Toda mulher tem feitiço de botar o tom no casamento. Meu amigo, ela minha jovem, tem, minha né? jovem. Não, se você tem, a sua namorada tem, mas e, né, rapaz, comigo esse negócio não funciona não, ó. Tu é doido, é? Vai, doido, vai, maluco, porque se essa moda pega, tu tá lascado. Pois é, pô, ele tá confuso agora, ele disse que não sabe nem se quer casar mais, porque... Aí ela disse, não, menina, isso é normal, toda mulher casada tem esse fetiche. Ele ficou até sem entender nada, porque ele disse que nunca viu a mãe dele com essa sem-vergonhice. Mas e aí, será se ele deve ir ou não? Bom dia, em primeiro lugar ela já tá mentindo, nem toda mulher tem esse fetiche não. Porque ela já tá com vontade de meter chifre no marido dela e ela vem com essa desculpinha, entendeu? Aí ela envolve todas as mulheres. É por isso que todo mundo hoje em dia julga todo mundo, entendeu? Por causa de uma, todas paga. Ah, meu filho, se tu casar com ela, tu vai ser corno pro resto da tua vida. Lucas, bom dia. Rapaz, minha mãe me dizia, quando a esmola é demais, só desconfia. Essa mulher tava perfeita demais, pra ser verdade. Ela falou que já é corno faz tempo, moço. Ele não tá entendendo a maracutaia. Ele é corno faz tempo. Pois é, ele diz que entende que o marido tá ali pra realizar e dar prazer pra mulher, mas aí essa proposta já foi demais pra ele. E Lucas, eu vou dar minha opinião nessa carta, bem aí. Em primeiro lugar, essa mulher, ela tá totalmente enganada, porque eu sou casada e eu nunca tive essa vontade, não. Lucas, bom dia. Tu é doida, é? E se tu fizer uma vez, meu amigo, ela vai querer direto. E se tu não fizer, ela vai fazer com mais dois. Então, tu tá é frito, ó. E ela,
Ela tá totalmente enganada, só se for da família dela, né, que gosta que tem esse fetiche. Pois é, ela passou essa informação pro moço da carta, disse, ó, meu bem, isso é normal, toda mulher tem. Aí tem, meu bem, tem, você é besta, isso é normal, bora fazer logo antes de casar, porque depois se casar aí não pode não. E aí ele tá meio preocupado, ele não sabe nem se deve casar. Luca, bom dia. Rapaz, eu acho que isso é demais, olha, porque o cara vê, né, a mulher dele, que vai ser a esposa dele, o outro peão trabalhando em cima, assim, não é fácil não, viu? Ele não tá aceitando esse negócio não, de jeito nenhum. Concordo com essa senhora, bem aí também, e pra mim isso é coisa de gente sem vergonha, que não existe isso não. Tá ouvindo, né, amigo? Bom dia, Lucas, essa mulher aí é muito uma safada, fica dizendo que diz que é toda mulher tem essas vontades de fazer essas coisas, não é toda não, ela tem de pegar e respeitar as pessoas e criar vergonha na cara dela, essa sem vergonha aí. Mulher é muita sem vergonha, se esse homem casar com ela aí, ela vai se lascar. Mulher sem futuro, rapaz, ainda fica botando o nome das mulheres, que disse todas mulheres. Ela botou, ela disse que tudinho. Pronto, marido Santa Benedita, essa mulher é louca, Deus o livre de uma coisa dessa, ó. É, cara, o que eu tenho pra te dizer é tu cai fora. Porque ela vai fazer contigo, quando casar ainda vai fazer com o outro, né? Bom dia, Lucas Ponte, aqui é o Tatá de Teresina. Moço, esse negócio de feitiço aí serve muito, porque o cara é solteiro, não é não? Solteiro, tem os feitiços dele, da mulher lá que ele tá ficando. Agora, pra dizer que vai casar pra ficar bem, isso aí é pilantra, isso é uma safadeza e dá grande. Moço, dê linha na pipa dessa mulher e mande ela embora. E vai viver sua vida. Porque se ela já não fez, ela vai, pelo seu jeito, ela vai conseguir. Vai conseguir te dobrar, vai botar, vai ficar bonito. Você, outro macho e ela numa cama. Vixe, aí ela é coisa linda. Manda uma foto, se possível, depois disso aí. Ô Lucas, bom dia, meu amigo. Meu amigo, essa carta aí, eu acho que é do meu amigo Monteiro, não é não? Rapaz, tem esse negócio bem aí, esse negócio de trisal aí. Não é ele não? Acho que a mulher dele pediu pra ele. Será? Rapaz, Lucas, tá estranho, tá? Mandei realizar, que é bom que ele já entra sabendo. Bom dia, Lucas. Nem toda mulher tem esse feitiço dela aí, ela já tá inventando já aí, porque tá demonstrando que ela é sem caráter. Ele deveria pensar mais um pouquinho e não casar com ela, porque mais na frente ela vai querer trair ele. Então ele tem que pensar bastante se ele realmente quer essa mulher na vida dele, porque ela é sem caráter, ela. Rapaz, onde foi que ela tirou esse negócio, hein? Ela aplicou nele, disse, não, meu bem, isso é normal, toda mulher quer isso. Ela falou pra ele, é isso que ele não tá entendendo também. Essa mulher tá mentindo, porque eu, Deus me livre, eu sou uma mulher, mas eu nunca pensei isso na minha vida de fazer isso. Deus me defende, eu tenho nojo dessas coisas. Ela botou as mulheres tudo no balaio. Bom dia, Lucas Ponte, meu conselho aí pro amigo aí é que ele vá, que dá certo, vai dar certo. E pode passar meu número aí, que eu tô sendo o primeiro candidato. Rapaz, entendeu? Dá certo sim o feitiço. Fascista. Bom dia, Lucas. Eu acho que essa carta aí, a pessoa aí que mandou essa carta aí, acho que tá errada, né? Porque falando disso aí, de todas as mulheres casadas que tem esse feitiço, isso é mentira. Será se ela tava querendo só desdrobar ele com essa... É melhor ele aceitar e dividir ela com o outro do que ela ir sozinha, né, não? Pois é, ela disse que quer fazer agora, porque depois de casar ela disse que não quer mais, não. Meu amigo, termina esse noivado, meu amigo. Eu já tenho visto muita coisa nesse mundo, ó. Mas isso aí também já é demais, né? E ela disse que toda mulher gosta, mas eu mesmo sou casada. Eu nunca fiz isso e nem penso, né? É uma falta de respeito e consideração, né? Não sei como é que fica com outro homem sem ter amor, que a gente só fica com um quando tem amor, né? Isso aí é uma coisa absurda. Só isso, só essa ideia na cabeça dela mesmo. Ainda desclassificando as outras mulheres, né? Termine seu noivado, meu amigo, enquanto é tempo. Saia fora. Daí não é mulher pra você, não.